Cidades industriais, como é o caso de Manaus, vivem realidades opostas de tempos em tempos. Os períodos de vacas gordas se tornam rapidamente as mais ricas. Agora, quando chegam as vacas magras, a dureza econômica pega pesado com a população. E é o que vivemos nos dias atuais. O desemprego está em alta, boas colocações sumiram, novas habilidades são cobradas dos trabalhadores e os empresários precisam reinventar seus negócios. É o bom e velho capitalismo funcionando, mas quem ficar parado agora ou com o videogame ligado vai ter dificuldades para engordar o gado de novo. Pois, fiquemos alerta, a grama está crescendo. Boa noite.